Boa tarde a todos. Boa tarde, Farid. Boa tarde, Fernanda. Nossa TVE Esportes chegando com informações e assuntos de vários esportes. Pois é, Fernanda, é isso mesmo. Esse é o nosso objetivo, ser a TVE, a TV de todos os esportes. Então vamos lá. Hoje tem natação no Paradesporto. Uma entrevista com o presidente da Federação de Patinagem. E também a criançada conhecendo o rugby. Tem uma matéria com a ginasta da Univates, campeã sul-americana no trampolim. E o catchball, um jogo ainda pouco conhecido. Bom, Farid, a gente fala também de futebol. São José e Cruzeiro decidiram no último domingo o título da Supercopa Gaúcha. E o Zequinha, que jogava por um empate, levou a melhor, mas foi o Cruzeiro que saiu marcando. Parabéns ao São José, a comunidade do Passo da Areia, que além da taça, levou a vaga para disputar o Brasileiro da Série D no ano que vem. E parabéns também ao Cruzeiro, que valorizou muito a competição. E agora é acrobacia. Um pouco de ginástica, um pouco de dança, circo. O resultado é muita arte e o corpo em forma. Quer se sentir nas alturas, ver o mundo de cabeça para baixo e ainda ficar sarado? É possível unir tudo isso na acrobacia aérea. Malhar aqui, só se for no tecido, no trapézio ou na lira. A atividade é bem dinâmica, então eu nunca gostei de academia. Então eu procuro sempre trabalhar meu corpo fazendo atividades que fazem eu perder peso, do que ficar assim em academia fechada, trancada. Emagrecer? Opa, falou a palavra mágica. Isso mesmo, em uma hora de aula dando cambalhotas, exercitando o corpo no ar, é possível perder de 600 a 800 calorias, além de ser um grande aliado no combate ao estresse do dia a dia. Você se desafia, né? Você brinca. E tem a questão física mesmo, quando você fica de cabeça para baixo, o sangue vai para sua cabeça, então ele oxigena. Você tem uma dinâmica maior, sua vida ganha uma dinâmica e sua qualidade de vida melhora como um todo. A oficina de acrobacia aérea faz parte do grupo Teatro de Anônimos do Rio de Janeiro, que este ano completa 29 anos. A professora Angélica Gomes conta que a atividade nos ares traz tantos benefícios que cada vez mais as pessoas estão deixando de lado os aparelhos de academia para experimentar a arte do circo. O diferencial, eu vejo o trabalho, além de ser um trabalho todo que completa o corpo, né? Você tem que se sustentar, então você trabalha perna, braços, abdômen, tudo. E além disso, você trabalha com criatividade. Pelo menos nessa aula que eu dou, eu alio também a criação. Tem dança, o próprio teatro. Então eu envolvo um pouco tudo, não fica só no virtuosismo do circo. Tá achando que a acrobacia aérea é só coisa de picadeiro? Está muito enganado. Com tantas vantagens, essa novidade já pode ser encontrada em academias, escolas, universidades, todo mundo aderindo à arte circense. Eu acho maravilhoso, inclusive em espaços públicos também. Hoje em dia a gente passa em várias praças e parques e a gente vê um tecido, um trapézio pendurado. Então isso é muito interessante também, a gente ocupar os espaços públicos com essa arte que a gente está aprendendo aqui. Qualquer pessoa pode fazer? Qualquer pessoa. Desde que esteja respirando, com o coração batendo, tá bom. Que lindo, né? E agora vamos acompanhar uma matéria da TV Caxias sobre o festival Tag Rugby. O local dos jogos é no Serra Rugby Club, que, por sinal, foi campeão antecipado da Copa RS 2015. Competição, sim, mas também muita diversão. Isso tudo durante os dois dias do Festival de Tag Rugby, etapa municipal que classificou 6 times em 3 categorias diferentes para o torneio estadual que ocorre em Novo Hamburgo na próxima quarta-feira. Neste esporte,
Ao invés de derrubar o oponente, o atleta precisa arrancar uma das faixas que ele leva na cintura. Reunindo cerca de 220 crianças de 10 escolas aqui no município, o festival contou com times mistos de meninos e meninas, que além de aprender muito sobre o esporte, ainda conseguiram se divertir praticando o tag rugby. Para o diretor técnico do Serra Rugby, que promoveu o evento, já é possível identificar futuros atletas do rugby, mesmo tão jovens. O rugby é um esporte totalmente diferente, aceita todos os biotipos e a gente percebe nas crianças uma habilidade física, uma habilidade, uma força, velocidade, visão de jogo. Então aqui a gente já consegue observar futuros potenciais para o esporte. E foi justamente pensando em incentivar cada vez mais a prática deste esporte dentro das escolas que o festival foi criado. A ideia partiu de capacitar os professores para que eles fossem os formadores de novos atletas nas escolas. E esse festival traz com que eles treinaram o ano inteiro e hoje estão se divertindo jogando rugby aqui nesse campeonato. A primeira edição do Festival de Tag Rugby aconteceu ainda em 2013. E a expectativa agora é que a partir do ano que vem, além da etapa estadual, seja realizado também o torneio a nível nacional. Mais uma forma de motivar os jovens a praticar esportes, principalmente aqueles menos conhecidos, mas que já conquistaram atletas apaixonados. E no nosso espaço do Paradesporto, nós trazemos o nadador Clodoaldo Silva. Esse potiguar de 36 anos, que só nos Jogos Paralímpicos de Atenas conquistou 6 medalhas de ouro. Um recorde em medalhas de ouro numa só Paralimpíada. Vamos assistir? Acompanhe. Oi! E eu tenho certeza que depois dos Jogos Paralímpicos do Rio 2016, aquela pessoa que não tem nenhum tipo de deficiência não vai mais parar numa vaga que é exclusivo para pessoas com deficiência. Ele vai ter a sensibilidade, vai ter a educação, não, esse cara precisa mais que eu e eu vou parar em outro lugar. Por isso que eu acredito que o maior legado do Brasil em 2016 para os Jogos Paralímpicos é essa questão do legado educacional, social e cultural. Meu nome é Clodoaldo Silva, sou lá de Natal, no Rio Grande do Norte. Torcedor do ABC Futebol Clube, se você me perguntar de outro time, não tem, só tem o Alvinegro lá do Rio Grande do Norte. Essa é a grande dica para pessoas com ou sem deficiência que possam sorrir mais, que não possam levar a vida tão a sério. O esporte para mim significa vida, liberdade, né? Porque eu comecei uma modalidade totalmente desconhecida para mim, em 96, lá em Natal, no Rio Grande do Norte. E até então, eu nunca tinha visto uma piscina ao vivo, eu só via pela televisão, né? E quando eu fiz a minha quarta e última cirurgia, pela questão da paralisia cerebral, o meu médico recomendou a natação como processo de reabilitação de fisioterapia. Feliz nessa trajetória do Clodoaldo Silva, porque foi a mesma trajetória que o Comitê Paralímpico também fez, principalmente quando surgiu a Lei Agnelli Pipa em 2001, que ajudou muito os atletas paralímpicos. Depois daquela lei, eu comecei a só nadar. Hoje, eu acho que em seus 20 anos, o CPB é uma ferramenta, é uma instituição indispensável para que possa dar não só a dignidade para os atletas paralímpicos, mas dar a dignidade para pessoas com deficiência, que no Brasil são mais de 45 milhões de pessoas que têm algum tipo de necessidades especiais. E se hoje nós temos essa respeitabilidade, essa visibilidade e também esse investimento, é porque houve muita luta, né, do Comitê Paralímpico Brasileiro para poder dar as melhores condições, a melhor visibilidade para todos esses atletas. A
Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muita dor de barriga, hein? Dor de barriga é só pra descontrair, galera. Mas eu tô aqui pra desejar um feliz aniversário dos 20 anos do CPB. Valeu, galera! Um verdadeiro fenômeno, o Clodoaldo Silva, né? Bom, agora vamos acompanhar nossa agenda neste final de semana. Etapa do Campeonato Gaúcho de Downhill de Ciclismo em Casca e Santo Antônio do Palma. A prova conta ponto para o ranking brasileiro. As inscrições e largadas são ao lado do camping Gaieschi. Começou ontem e segue por hoje e amanhã o torneio Loucas por Pádel. Esta é a quarta etapa desta competição feminina que é disputada no Três Figueiras Tênis Clube. E ainda sobre pádel, o Circuito Serrano em Bento Gonçalves tem marcado para hoje e amanhã sua sétima etapa. Os jogos são na Padel One. E hoje tem decisão no futebol americano, é a semifinal da Copa Sul. E Santa Cruz do Sul é o palco desta decisão. O Santa Cruz, Chacais e Curitiba decidem quem vai para a grande final. O time gaúcho vem muito bem no campeonato e quer a Copa. O jogo é no Estádio dos Plátanos. E na semana que vem, nos dias 28 e 29, Garibaldi, a Federação Gaúcha de Bocha, promove a 27ª edição da Taça Ouro por equipe feminina. Na volta do intervalo, o papo é sobre patinação com Léo Bencocheia. A gente já volta, fique aí. Muito bem, no TVE Esportes, a presença do presidente da Federação de Patinagem do Rio Grande do Sul, Léo Bencocheia. Léo, boa tarde, seja bem-vindo ao TVE Esportes. Boa tarde, Farid, boa tarde aos telespectadores. Como é que foi essa Copa Mercosul? Conta um pouquinho para a gente antes de mais nada, Léo. A Copa Mercosul foi a segunda edição com este nome, que antes era a Copa Patinarte. Foi um mega evento, foi muito grande. Foram 755 atletas inscritos e 1.280 apresentações. 1.280 apresentações. Bom, 750 atletas envolvidos, 1.280 apresentações, eu imagino, é realmente um mega evento e que movimenta muita gente, né? Sim, foram 6 dias de competição, começando às 7 da manhã, terminando 23 horas, bem extenso. Porque tem alguns atletas que fazem mais de uma modalidade. Tem atletas que chegaram a fazer 6 modalidades. Uhum. Então foi bem intenso mesmo. Hoje os nossos maiores e principais adversários são os argentinos? Sim. Que malas os argentinos, né? Então são adversário em tudo, em né? Em tudo, né? É. Na América do Sul... Abraço aos argentinos, queridos. Na América do Sul, os hermanos são os expoentes. É. Eles são mundiais. Mas estão muito à frente do Brasil, Léo? Depende da modalidade. Depende da modalidade. Sim. Em algumas modalidades o Brasil ainda supera, mas eles estão super bem. Eles têm trabalhado bastante em todas as modalidades. Por exemplo, o Marcel é um atleta de ponta, né? É, no masculino, o Brasil supera os argentinos. Com os 3 atletas brasileiros, são melhores que os argentinos. Como é que está a patinação gaúcha? A patinação gaúcha sempre esteve bem. Uhum. Né? Há anos, a patinação gaúcha é expoente. É a melhor do Brasil? Está entre as melhores. São Paulo e Rio Grande do Sul têm uma rivalidade grande nas modalidades da patinação artística. Uhum. Então, está super bem desenvolvida a patinação. A gente tem vários resultados bons, tanto na área de base, como na área internacional, na classe internacional. Eu sei que a vontade, o desejo as tentativas são cada vez maiores de que a patinação se torne um esporte olímpico, mas ela não é olímpico ainda. Não, infelizmente não. A patinação ficou para trás, não foi escolhida como esporte olímpico. E isso atrapalha um pouco para a questão de conseguir patrocínios e um desenvolvimento melhor. E é um ano atípico, um ano de recessão, um ano de cortes. Eu te pergunto, como é que fica essa questão, tu falar assim, patrocínio, essa questão dos patrocinadores,
se assustaram também com a crise no país, enfim. É, sempre foi difícil para a patinação. O próprio Marcel Stirmer comenta uma coisa que é bem verdadeira. Ele primeiro precisou ganhar um evento, ser campeão pan-americano, para então conseguir um patrocínio. Sendo que para um atleta chegar no nível que ele chegou, se não tiver um grande patrocinador, não tiver uma boa sustentação, fica difícil chegar. Ele teve sorte, tem um dom maior também, e aí conseguiu. Léo, como é que está sendo preparada a nova geração da patinação gaúcha? Nós temos feito um trabalho de base muito bom. A gente criou um regulamento e umas competições, algumas competições de base, que tem preparado os atletas super bem para níveis maiores. Então, é um trabalho demorado, mas é um trabalho bem feito. Então, eu acredito que para o futuro a gente tenha, sim, também expoentes como o Marcel. Há um interesse muito grande de crianças em patinar? Tem. Os clubes estão cheios, tem bastante procura e tem espaço para todo mundo no estado. Tu vê, isso não se divulga, a gente tem uma competição Mercosul, essa quantidade de atletas, a quantidade de clubes com crianças, né, nas escolinhas, mas felizmente a TVE abre um espaço que não tinha no Rio Grande do Sul. É, com certeza. Isso é muito importante. Não é querer, mas também querendo puxar brasa para o nosso estado. Com certeza. A gente tem, lá em São Leopoldo nós tivemos o apoio do VS super forte. Eles deram cobertura todos os dias do evento, mas é aquilo que a gente fala assim, nem sempre se consegue. E às vezes a gente faz um evento bom, uma competição grande, onde tem vários atletas de ponta e a gente não consegue divulgar. Então fica realmente difícil tu conseguir um patrocinador, porque o nome não aparece. Então fica limitado o apoio. A Thalita Haas é uma atleta gaúcha, ela foi medalha no PAN, bronze, né? Isso. E ela chegou a pensar em desistir, né? Por quê? Exatamente, por não ter o patrocínio. Respaldo. Fica difícil para um atleta de ponta como a Thalita bancar várias viagens. O atleta de ponta, ele tem que viver da patinação, né? Tem que viver da patinação. Sim. Com certeza. É o trabalho dele. Sim. O trabalho dele é esse. E no caso dela, além da faculdade, os treinamentos, as viagens, a treinadora, a preparação física, é um custo muito alto para os pais bancarem tudo isso. E fica complicado, porque a própria federação e a confederação não consegue verba suficiente para bancar os atletas. A gente, eu como presidente de federação, a gente lança propostas e não se tem nem retorno. Eu quero só fazer uma correção, que a Thalita ela foi medalha de prata no Pan-Americano, já havia sido medalha de bronze, o que demonstra a capacidade da atleta, demonstra a qualidade da patinação do Rio Grande do Sul, despontada para todo o Brasil e também para o mundo. Léo Bencocheia, presidente da Federação Gaúcha de Patinagem, quero agradecer a tua participação aqui no TVE Esportes, a brilhantar-se o programa, e conta com a gente aqui no... Tá certo, eu que agradeço o espaço, porque para nós é super importante divulgar um esporte que tem grandes campeões no Brasil e pouco divulgado, pouco apoiado, né? Muito obrigado. Obrigado, Léo. E agora a gente sobe a serra para conhecer o programa Navegar Caxias. É um projeto de sucesso, onde desde cedo a criança vai aprendendo a velejar. Vamos conferir. Cerca de 230 alunos reunidos na represa São Miguel do Complexo Dalbó, no bairro Fátima. Escolas municipais, estaduais e particulares participando dos Jogos Escolares 2015 Esportes Náuticos. O tempo ajudou e os estudantes aproveitaram para entrar em contato com esportes um pouco diferentes do que eles podem fazer no dia a dia. Juliano é coordenador do programa Caxias Navegar. Ele explica que nosso município é o único do país que tem remo, vela e canoagem na disputa dos Jogos Escolares. Com certeza, os esportes náuticos é uma oportunidade ímpar para essa criançada, porque os esportes náuticos, ele é um esporte considerado elitizado hoje, né? Então, a Prefeitura e a Secretaria Municipal de Esporte e Lazer dá todas as condições de recursos humanos, embarcações, para que essas escolas possam participar
do Caxias Navegar, estando fazendo essas modalidades, né? Então é uma oportunidade ímpar que esses alunos estão tendo a oportunidade, não só de participar, mas também tendo a chance de se tornar um atleta, né? Como já acontece em Caxias do Sul, que é um polo da canoagem, né? Já tivemos a seleção brasileira aqui e temos também uma categoria de base muito forte dentro da canoagem, não? Então tem vários alunos que já saíram do Navegar e hoje, inclusive, estão participando da seleção brasileira de canoagem. Os Jogos Escolares de Caxias do Sul contam durante o ano todo com uma série de modalidades. Entre elas, a de esportes náuticos, que tem remo, vela e canoagem. Essa aqui é a Johanna, tem 13 anos, aluna do Colégio Murialdo, que está participando pela primeira vez. E olha só o detalhe, ela nunca tinha entrado num barco a vela desses aqui, mas foi a campeã de uma das etapas que aconteceu hoje. E será que ela imaginava que iria vencer de primeira? Não. Eu achei que eu podia cair na água, né, por desequilibrar no barco, mas foi tranquilo. Repare na saída dela. Alguns ainda ajustando o barco e ela disparou, ultrapassando vários concorrentes. Fez a volta com habilidade e chegou na frente de todos. Foi a primeira vez mesmo, Johanna? Sim, a primeira vez. Foi uma experiência bem boa, né? Porque, tipo, a gente olha e pensa que é difícil. Só que quando tu entra dentro do barco, a gente sente um calor, assim, daí tu vê que é um pouco mais leve, assim, do que a gente pensava do que era. São os Jogos Escolares e o Caxias Navegar revelando novos talentos. Adrenalina! Depois de velejar em Caxias, que tal descer de skate as ladeiras de Teutônia? A matéria da nossa parceira TV Univates. Vale conferir. Mais uma etapa do Campeonato Brasileiro de Downhill aconteceu em Teutônia. Participaram atletas de 7 países. Entre eles, Jeremias Gasparotto. O garoto venceu recentemente o Campeonato Mundial. Aqui é diferente de todas, né? Muito rápido e o asfalto é bem difícil. Tipo, aqui tem que vencer a ladeira, né? Os competidores sobem a ladeira de ônibus, mas a descida é de skate. E a velocidade que os atletas atingem é alta, passa dos 100 km por hora. O Cacá organiza eventos como esse há anos. É necessária atenção até aos menores detalhes. Obrigado, viu? A gente precisa de muita gente, muitos voluntários aí que ajudam a gente, né? A Prefeitura Municipal, com o pessoal dela, está trabalhando duro aí. Nós temos uma equipe de trabalho já bem antiga que trabalha com a DHM Races, que é a empresa nossa que a gente faz os eventos. E é complicado, mas a gente sempre dá um jeito de deixar tudo correr normal para que os atletas tenham a melhor descida, o melhor campeonato do ano. Aqui em Teutônia, né? O Nátio é argentino e já participa há anos da etapa de Teutônia. É, eu acho que Teutônia é Teutônia. É única no mundo, não tem outra ladeira como esta. É única, uma sensação que não vai sentir em outro lugar. E sempre, ano após ano, há que voltar aqui para ver a los amigos e hidropar juntos e para depois voltar outro ano mais. E se você ficou com curiosidade de saber o que é necessário para descer a ladeira, o americano Kyle explica o quanto é difícil. Yeah, it's a hard track to just try and stay on the board and go as fast as you can and keep super tight and just make it down clean. Yep. It's a hard track. It is. Mais um giro para saber o que rola nesse final de semana e no próximo. E neste final de semana tem a etapa final do circuito de tênis gaúcho. Jogos estão em andamento desde ontem e o domingo reserva as partidas decisivas. O circuito tênis gaúcho é jogado nas quadras do Belém Novo Golf. No próximo final de semana, dias 28 e 29, a UFUMEPA, Associação de Futebol de Mesa de Porto Alegre, promove a 4ª Taça Rio Grande do Sul, modalidade lisos. A competição encerra a temporada oficial da federação e já tem mais de 11 associações confirmadas. A gente aproveita para parabenizar a UFUMEPA, que no último dia 15 completou 36 anos. E neste domingo, Tramandaí recebe a última etapa do Circuito Nacional Sesc de Triatlon 2015.
O triatlon conta com as modalidades natação, ciclismo e corrida. A primeira largada está marcada para amanhã às 8 horas na Avenida da Igreja, entre as ruas São João e ainda Teodoro Ritter em Tramandaí. E neste domingo tem Superliga de Vôlei. O jogo é aqui em Canoas, no Poliesportivo La Salle. O Vôlei Lebes, Gedor e Canoas pega o Vôlei Brasil Quirim. O jogo é às 2 da tarde neste domingo. Tá aí uma boa programação pro domingo. E na volta, o meu convidado é Alexandre Paradeda, falando... Recebendo aqui no TVE Esportes um dos maiores nomes da vela do Rio Grande do Sul, multicampeão, onde participou, quando participou, sempre conquistou títulos importantes, Alexandre Paradeda, velejador, hoje vice-comodoro dos Jangadeiros, deixa de velejar um pouco e passa a ser um pouco cartola. Dá para dizer assim, Alexandre? Boa tarde, prazer em tê-lo aqui na TV. Boa tarde, prazer é meu. É, sem dúvida, a partir de agora, faz um ano, a carreira esportiva, ela, depois do Pan-Americano do Rio, de 2007, eu já não tinha mais condição de ser um atleta profissional, tinha outros compromissos. E, a partir dali, eu comecei a trabalhar em outras frentes, sempre pelo esporte, e agora no clube eu tenho esse cargo de vice-comodoro esportivo, onde a gente está tentando ter a formação maior ainda de atletas olímpicos e seguir a tradição do clube nessas participações olímpicas. Quantos PAN e quantas Olimpíadas? Eu tive em 4 Pan-Americanos, que foi Mar del Plata, Winnipeg, Rio de Janeiro e esse ano em Toronto. E fui a Sydney e Atenas velejando e Pequim como treinador. Então aí é uma bagagem, uma senhora bagagem, né? É uma experiência única, assim, não realmente temos é muito legal. Um entrevistado qualquer aqui do nosso lado, temos um expert no assunto. E qual é a boa novidade para os clubes no que diz respeito a verbas? Que sempre os clubes estão correndo atrás de verbas, né? Aliás, todo mundo corre atrás de verbas. É geral. Não, o que acontece é a Confederação Brasileira de Clubes, uma confederação que foi formada já há um bom tempo e que vem recebendo da loteria uma porcentagem da loteria. E a partir do ano passado ela começou a descentralizar esses recursos para os seus associados que tinham projetos para a formação olímpica. Os clubes, eles têm muita dificuldade em formar os seus atletas. Isso fica muito a cargo dos clubes. Isso realmente, a partir do momento que eu comecei a me envolver com a diretoria dos Jangadeiros ou do clube, a gente sente a dificuldade em tu conseguir formar atletas olímpicos. Isso fica muito caro para clubes que não são tão grandes, vamos dizer assim. Então... essa Confederação Brasileira de Clubes veio solucionar esse problema. A partir desse ano, o Jangadeiros ele se filiou à Confederação Brasileira de Clubes, ele participou do edital, o clube tem um histórico muito grande olímpico, foi a todas as Olimpíadas a partir de 2000, com a medalha olímpica da Fernanda em Pequim. Sim. E conseguiu aprovar o projeto, o nosso projeto da formação, para manter a tradição e facilitar, vamos dizer assim, que o velejador consiga chegar a um nível olímpico sem gastar tanto dinheiro ou viabilizando isso para quem talvez não tenha tantos recursos. É o projeto preparando o futuro olímpico. Exatamente. Esse é o projeto, esse é o nome do projeto dos Jangadeiros, que foi aprovado. A gente vai ter a compra de 39 barcos em várias classes de formação e que, com o corpo técnico que a gente já tem lá, que é uma responsabilidade do clube, sem dúvida, o cara que entrar lá agora para fazer a escola de vela, ele já tem uma carreira toda preparada para chegar a uma equipe olímpica. O Rio Grande do Sul ele tem uma tradição muito grande na vela, né? E tem vários clubes de vela no Rio Grande do Sul, de barcos, enfim, de navegação. Chega a ser uma rivalidade, tipo uma rivalidade Grenal,
jangadeiros, veleiros, Guaíba Yacht Club, ou não chega a esse ponto? Chega. Chega? Chega. Os jangadeiros e veleiros têm uma rivalidade grande, é tradicional essa rivalidade, e eu acho que é isso que faz com que os clubes realmente cresçam. Um precisa, é um querer mostrar mais que o outro. Sem dúvida, um precisa do outro. Nesse caso, por exemplo, da Confederação Brasileira de Clubes, o veleiro saiu na nossa frente, foi um exemplo para nós, não tem por que não dizer. E a nossa carreira olímpica nos jangadeiros, lá de 2000 até agora, fez, sem dúvida, que o Veleiros buscasse esse caminho da campanha olímpica, e eles têm dois barcos brigando por uma vaga olímpica nos Jogos do Rio 2016. Jogos esses que a gente já tem uma tripulação indicada, que é a da Fernanda Oliveira e da Ana Barbachan. Sim. Que já estão selecionados para os Jogos do Rio, já confirmada a presença dela. Alexandre Paradeda, velejador, multicampeão, agora vice-comodoro. O que é melhor, velejar ou ser vice-comodoro? É velejar. Larga velejar. Então, vice-comodoro e volta para a água. É velejar. Eu acho que passou a fase, eu fiz a minha parte e agora estou tentando fazer do outro lado. E é fácil se desvincular disso? Não. Não é fácil? Não. Agora eu tenho uma filha de 8 anos, daqui a pouco começa velejando e vou estar envolvido de novo a pau nessa parte, mas eu acho que eu tenho uma obrigação agora pelo esporte, que fez tudo por mim, e é possibilitar para mais pessoas poderem passar as experiências que eu passei. Alexandre, muito obrigado pela tua presença aqui, a TV de todos os esportes. Muito obrigado pelo espaço, eu acho que a Fernanda viria sem problema algum, adoraria vir. E vocês estão todos convidados para conhecer o nosso clube. Vamos agora, lá. Agora, com esse projeto, a gente realmente tem uma facilidade para o cara seguir uma carreira no esporte. A nossa escola de vela está de portas abertas para todo mundo, restaurantes, o clube todo. Toda a estrutura para que conheçam e que venham conhecer o nosso esporte. Obrigado, Alexandre Paradeda, participando e abrilhantando aqui o nosso TV Esportes. Pessoal, vamos conferir nosso álbum de figurinhas de hoje? E começamos hoje com o escudo do campeão brasileiro de rugby, a equipe paulista do São José. Este é o distintivo do Vila Nova Hockey de Igrejinha. De Igrejinha, vamos a Gravataí, Saudar Eagles, que disputa a Liga Gaúcha de Beisebol. Esse é o emblema da Confederação Brasileira de Desportos na Neve. Isso mesmo, na neve. Tá aí o nosso campeão, 4 vezes ouro em Pan-Americanos, o patinador Marcel Stimmer. Os mascotes dos Jogos Olímpicos do Rio, Vinícius e Tom. Simpáticos eles, hein? E por fim, o nosso pôster campeão, o Serra Rugby de Caxias, campeão da Copa RS 2015. Parabéns ao Serra Rugby Clube. Fernanda, no Esporte Radical de hoje, eu separei um esporte que poucos conhecem. É uma mistura de pádel, de futebol, de tênis e tudo isso, sabe aonde? Dentro de uma piscina. Nossa! Já ouviu falar do catchball? Então veja. Drums, please. Here it is, a groove slightly transformed. Just a bit of a break from the norm. Just a little something to break the monotony of all that hardcore dance that has gotten to be a little bit out of control. It's cool to dance, but what about a groove that soothes and moves romance? Give me a soft, subtle mix, and if it ain't broke, then don't try to fix it. And think of the summers of the past, adjust the bass and let the out beat in. Let me run around and put your car on cruise and lay back, cause this is summertime. Yeah.
Então, este esporte é muito novo. Este local onde estavam jogando fica no Rio e é o único no mundo. Essa invenção é de um holandês e o catchball tem tudo para cair no gosto do brasileiro. Na semana que vem, nós vamos conhecer mais um pouco deste esporte. E lembrando que vocês podem mandar seus vídeos radicais para a nossa página no Facebook, que é facebook.com/TVEsportes. Pela TV Univates, nossa parceira de Lajado, vamos conhecer Letícia Ezawa, ginasta que conquistou ouro no Sul-Americano recentemente. Vamos conhecer a Letícia? Letícia tem apenas 16 anos de idade, mas já é uma das promessas da ginástica. No trampolim, a jovem representa não apenas a Univates, mas sim o Brasil. E no início de novembro, conquistou o primeiro lugar no trampolim normal e ainda ficou com a terceira colocação no duplo mini trampolim no Campeonato Sul-Americano. Minha sensação na hora foi de não acreditar, porque eu não tinha ganhado nenhuma competição internacional ainda. E aí foi a primeira vez, então eu me senti muito emocionada. A primeira coisa foi ligar para os meus pais e falar a notícia, falar para todo mundo que eu tinha conseguido. E quando eu descobri que a minha meta tinha sido alcançada, foi muito feliz, eu fiquei muito feliz. A ginasta é natural de Belo Horizonte e pratica o esporte há 10 anos. No início de 2014, ela veio para Lajado fazer parte da equipe da Univates. Em cima do trampolim, a coisa é séria, mas ainda está muito longe de ser uma profissão. Eu falo que é um esporte, porque no Brasil, o meu esporte, que é a ginástica, não é muito valorizado. Então, eu não vejo um futuro muito promissor aí. Mas eu amo o que eu faço, então eu me dedico ao máximo, levo super a sério. Mas eu acho que, por enquanto, ainda não é um futuro promissor. E a família veio junto para Lajado. Quem escolheu a Univates para a Letícia treinar foi a mãe dela. Apesar dos aparelhos serem aparelhos brasileiros e em competições, são aparelhos europeus, né? Mas a estrutura aqui, a infraestrutura é muito boa aqui. Então a gente veio atrás disso mesmo. E oportunidades, né? Que eles apoiaram muito a Letícia. Lilian faz questão de acompanhar as apresentações da filha quando pode. O apoio é fundamental para que ela consiga bons resultados. Difícil é manter a calma do lado de fora. É de ansiedade, né? De toda mãe, todo pai, de segurar a ansiedade, de olhar, de torcer muito, de vibrar com os resultados. E quando não dá certo, de estar lá para apoiar. E olha só. Porto Alegre está sediando o Campeonato Mundial e Aberto Internacional de Hapkido. A etapa pan-americana acontece no CET, Centro Estadual de Treinamento Esportivo, e reúne atletas de 8 países de 6 estados brasileiros. A competição oferece 3 vagas para a disputa mundial de 2017. O campeonato segue até esse domingo e você pode passar lá para dar uma conferida na Rua Gonçalves Dias, 628. Bom, e uma última dica. Neste domingo, amanhã, tem o nosso clássico maior do futebol. Tem Grenal, vai ter torcida mista, caminho do gol. E a gente deseja, né, Fernanda, que seja um bom jogo, um jogo de paz e que vença o melhor. A gente encerra por hoje e fica o desejo de um ótimo final de semana a todos. Até sábado que vem. Até lá. Tchau.